Chega de fazer homenagem a Euronymous nessa guitarra acústica. Nossa, deve ter ficado uma merda, né? Porque eu tô sem driver da guitarra, isso deve ter ficado horrível. Mas enfim, para não dar copyright, a gente faz cover, né? Enfim, galera, sejam bem-vindos ao... Depois dessa introdução Dark Evil Music aqui, a gente vai trazer um episódio que eu acho um pouco importante, né? Todos os tópicos de microeconomia são importantes, né? Alguns são meio socinha, então dá pra gente contestar. Mas hoje a gente vai trazer a questão do intervencionismo e economia aplicada. A gente vai falar um pouco melhor de algo que eu cheguei a comentar naquela série de Doom. Sempre falo da série de Doom porque eu tava falando de economia austríaca. Então, invariavelmente, eu ia abordar alguns tópicos de microeconomia, como eu abordei. E aqui eu vou falar um pouco melhor desses tópicos, né? E tabelamento de preços é um negócio que... Eu falo que o brasileiro tem memória curta, né? Porque a gente teve plano Sarney, que era o plano cruzado, né? A gente teve prateleiras vazias no supermercado, mercados fechando, né? Por autoritarismo. E o tabelamento de preços não conseguia resolver o problema das altas na alta dos preços, que era causado por uma expansão monetária, correto? Então, a gente vai falar aqui um pouco do tabelamento, os efeitos do tabelamento. A gente vai falar de incidência tributária, legal? Primeiro, eu quero que vocês entendam que existem dois tipos de tabelamento, que é o tabelamento de máximo, ou price ceiling, que você pensa no teto, né? Nos Estados Unidos se fala price ceiling, eu sempre trago o termo americano, e price floor, que seria o mínimo, tá certo? É contraintuitivo o price ceiling ficar abaixo do equilíbrio, porque ele não quer que chegue no preço competitivo, e o price floor ficar acima do equilíbrio, porque também para evitar que chegue no preço competitivo. Tá certo? Então, a gente vai ver aqui alguns exemplos, certo? De price ceiling e price flooring, para você ter uma ideia. Um valor máximo legal para o preço do bem e serviço, né? E aqui, ó, o preço máximo ou o price ceiling, aqui ele não tem efeito vinculativo. Por quê? Porque ele tem que estar embaixo, como eu falei, para impedir que chegue no equilíbrio. Quando ele tem efeito vinculativo, ele vai gerar aqui o efeito de escassez. A gente vai explicar isso daqui. E price floor é a mesma coisa, meus amigos. Aqui não tem efeito vinculativo porque o mínimo não afeta o equilíbrio. Ou seja, o price floor tem que ficar onde? Em cima. Então é contraintuitivo, tá? Mas a gente vai explicar isso daqui melhor. Eu queria, infelizmente, pedir desculpas para todos os meus... queridos aluninhos, meus amigos que estão acompanhando essa série, que estão gostando dessa série. Estou muito grato por todo o feedback legal que eu tenho recebido da galera no Discord, no Twitter, no próprio YouTube, em menor grau. E WhatsApp também, alguns amigos falando que estão gostando bastante da série. So far, só tive elogios, isso me deixa muito feliz. Tá legal? Apesar que eu sou um pouco autocrítico, teve uns errinhos que eu tive que corrigir, inclusive corrigi no começo de outros episódios. E aqui, cara, a gente vai, infelizmente, ter que dar uma pausa, tá? Na nossa série. Esse vai ser provavelmente um último vídeo dessa primeira temporada aí. E vocês têm que entender que, claro, a gente ainda tem alguns princípios que a gente vai cobrir de microeconomia. Vai ter vários outros tópicos que a gente tem que abordar, obviamente. A gente ainda vai entrar em custos de produção, que eu já queria entrar agora. Né, tem várias outras coisas e que eu já queria estar abordando o mais rápido possível, mas infelizmente eu vou viajar amanhã, então eu não vou ter a possibilidade. Eu também vou fazer umas alterações aqui na rede de casa. Então, eu posso passar por alguns momentos de instabilidade que eu não posso upar vídeos muito grandes para a internet, né? Então, dito isso, infelizmente eu vou pedir desculpa para vocês, mas a gente vai ter que dar uma pausa nos nossos estudos. Mas eu quis gravar esse último vídeo, por mais que eu esteja cansado, eu tenha tido aula, tenha tido, feito um caralho de coisas, porque eu falo, né? Eu sou demandado por todos os lados e por várias pessoas diferentes, né? Então, às vezes fica meio corrido, mas aqui eu consegui um pouco de tempo, agora no final do meu dia, porque eu quero abordar esse tópico, que ele é importante,
E como eu dei o exemplo aí do plano Sarney, as pessoas continuam pedindo tabelamento de preços. É importante a gente entender qual que é o problema do tabelamento de preços, tá bom? Tabelamento, a grosso modo, ele vai gerar ou sobreoferta ou escassez. Vai gerar escassez no caso de um preço máximo, o price ceiling, e vai gerar sobreoferta em caso de mínimo, tá bom? Os efeitos de congelamento mais conhecidos de preço máximo, cara, entre qualquer bem no mercado de bens e serviços, né? O plano Sarney também foi um congelamento de vários preços devido ao aumento da inflação, né? Na época da hiperinflação, no caso do plano Sarney. O salário mínimo é um exemplo de preço mínimo que gera excedente, né, sobre oferta de mão de obra e desemprego entre mão de obra menos qualificada, né, e menos experiente, tá? Os economistas divergem no dado, mas eu sou partidário dos economistas, obviamente, que falam que isso gera um grande nível de desemprego dependendo do nível de salário mínimo. E aqui a gente vai entender a parte conceitual, a parte matemática, mas não a parte econométrica, tá? A gente vai ter um modelo, mas a econometria parte aí de estar fazendo o estudo, levantando os dados e colocando no modelo, tá bom? Vamos lá. Sem mais delongas, eu já dei uma boa introdução, fiquei brincando de guitarrinha, agora vamos falar coisa séria, tá bom? Ó, depois de ler esse capítulo, responda as seguintes questões: quais são os preços máximos, preços mínimos e dê exemplos de cada, né? Eu acabei dando exemplo de salário mínimo, preço máximo. Eles geralmente nos livros, livro texto didático de microeconomia, eles falam de teto de aluguéis, tá? Como os preços máximos e mínimos afetam o resultado do mercado, a gente vai enxergar isso daí. Como os impostos afetam o resultado do mercado, ele vai chamar, geral, que a gente chama de peso morto, perda de peso morto, que são trocas mutuamente benéficas que deixam de ser feitas. Como esses efeitos dependem do imposto de incidir nos compradores ou vendedores, né? A incidência do imposto, ela não é escolhida pelo agente que propõe o imposto, tá? O Estado. Ela vai depender da elasticidade da oferta e da demanda. Qual a incidência do imposto? Que determina a incidência? Eu acabei de falar, né? Políticas governamentais que alteram o resultado no mercado privado, né? Preço máximo, valor máximo legal, né? Você força um preço máximo por um bem e serviço, exemplo, que eles sempre dão, que previa ação humana aqui, controle de aluguel, preço mínimo, exemplo, salário mínimo, mesma lógica, valor mínimo para o preço de um bem e serviço. Impostos, roubo, né? Mas política à parte, né? O governo pode fazer com que os compradores ou vendedores paguem uma quantia específica em cada unidade, né? Imposto sobre a mercadoria. Usaremos exemplos de oferta e demanda para ver como cada política afeta o resultado de mercado, o preço que os compradores pagam, o preço que os vendedores recebem, a quantidade do equilíbrio. E aqui a incidência do imposto vai ser a taxa, vai somar a taxa mais a quantidade, vezes a quantidade vendida, tá? Quando você vai colocar na fórmula, tá? Quando você cobra imposto, vai ter uma gap entre o que é pago pelos compradores e o preço que os vendedores recebem. Beleza, isso daqui você tem um gráfico de equilíbrio geral no mercado de aluguéis, de apartamentos, preço do aluguel, quantidade, ponto de equilíbrio, quantidade do equilíbrio 300, preço de equilíbrio 800 e quantidade 300. Quando você coloca um preço máximo, a gente já viu, esse preço máximo ele não é binding, ele não é obrigatório, né? Porque o price ceiling tem que estar onde? Tem que estar embaixo, né? Contra-intuitivo, tem que lembrar disso. Tá certo? Para controlar, para não chegar no equilíbrio. Você sempre tem que pensar que ele tem que ser colocado para não chegar no equilíbrio. Se o preço máximo, esse daqui é o máximo, não pode ir para cima. Tudo que está embaixo é permitido, chega no equilíbrio, ele não tem efeito vinculativo. Tá certo? Então aqui ele não teria nenhum efeito, né? Eu falei lá na série que como o ponto de equilíbrio na realidade do mercado dinâmico, uma hora ou outra ele vai se tornar vinculante, mas é importante vocês entenderem o conceito de onde tem que estar localizado, porque se for o máximo, então tudo que tiver embaixo está permitido flutuar, e aí vai chegar no equilíbrio, então não é vinculante, tá bom? E agora sim, por quê? Porque aqui tudo está embaixo, ele impede de chegar no equilíbrio, tá certo?
E aqui, ó, você gera uma escassez. Por quê? Porque a demanda está maior aqui, quantidade demandada 400, e a quantidade ofertada, curva da oferta, quantidade ofertada nesse preço, 250. Então vai ter uma escassez. O preço, além de ser indicar onde os bens são mais valorados, para aumentar a produção através do incentivo da produção esperando receita maior pela lei da oferta, além disso, o preço tem um efeito, cara. Como a lei da demanda é inversamente proporcional ao preço, ele tem um efeito de racionamento. Então, o racionamento, nesse caso, ele vai ser um racionamento baseado nos critérios do vendedor, entende? Ou seja, gerando filas, seja discriminando e vendendo preço para parentes e amigos, entende? O racionamento vai ser feito de alguma outra forma, né? E muita gente vai ficar sem produto. E aí, como no caso do plano Sarney, eu poderia até colocar aqui depois, mas eu não vou ficar saindo muito do foco com os exemplos, né? As prateleiras acabaram ficando vazias nos supermercados porque os produtores se recusaram a continuar produzindo, porque estavam tendo prejuízo, certo? Aí a longo prazo, ó, no curto prazo, a demanda é um pouquinho mais inelástica, como a gente viu no capítulo de elasticidade, e a longo prazo ela é mais elástica, tanto a demanda quanto a oferta, então o gap de escassez vai aumentar, certo? A falta fica maior. Então, no caso do Sarney também foi bem ilustrativo, tá? Se vocês quiserem procurar depois, se chama Plano Cruzado, do José Sarney, que ele era presidente do Brasil, né? Aquele nepo tá safado. Faltas e racionamento. Com uma falta ou escassez, o vendedor deve racionar os bens entre os compradores, né? Que eu falei para vocês. Alguns mecanismos, fila e discriminação. Cara, foi exatamente o que eu falei. Cara, eu vi para você, eu tirei isso da cabeça. Mas é isso mesmo. Uns tipos de mecanismo, né? Que eu pensei também no socialismo, que eles fazem fila, porque, né? A produção fica toda fodida. Esses mecanismos muitas vezes são injustos e ineficientes. Bem, não necessariamente vão para compradores que os valorizam mais. A gente já falou isso. Por outro lado, quando os preços são controlados por mecanismo de racionamento, é eficiente. Os bens vão para os compradores que os valorizam mais. Impessoal, isso é injusto. É que aí o racionamento vai ser feito pelos preços. Mercado de mão de obra não especializada, W-wage, é salário, e L é a quantidade ofertada de trabalho, S é a oferta de mão de obra, ou a bem grosso modo, demanda por trabalho, mas essa terminologia é confusa, porque a gente vai confundir o trabalhador que está procurando emprego, né? A gente não trata como demanda por emprego, mas o cara está ofertando o serviço do trabalho, né? Para firma. Então é oferta de mão de obra aqui, tá legal? E aqui a demanda por trabalho ou demanda por mão de obra, para a gente não confundir, né? Demanda por trabalho do cara que está procurando emprego, não. Aqui a gente está falando da firma, tá? No mercado de fatores, tá certo? Então aqui a oferta de mão de obra e aqui a demanda por mão de obra por parte da firma. Esse daqui, esse carinha aqui é a firma, esse carinha aqui é o trabalhador, os trabalhadores. Tá legal? Salário pago aos trabalhadores não especializados. Por que que não especializados? Isso daqui é importante, né? Porque trabalhadores mais qualificados vão ter salários acima do salário mínimo, claro. E eles não vão sofrer com a questão do salário mínimo. Se eles estiverem aí mais ou menos uma margem próxima do salário mínimo, eles podem até ganhar um pouco mais do salário deles. Mas os menos especializados, que tem uma mão de obra o menor valor de mercado, eles vão se ferrar com o salário mínimo, porque o custo de contratar o empregado vai superar o benefício esperado pela firma, tá certo? A receita, e aí não vai se tornar lucrativo, obviamente, a empresa teria prejuízo ou ia quebrar, então ela contrata menos trabalhadores com mão de obra menos qualificada. Que é um exemplo disso, de problemas de salário mínimo, que não é necessariamente salário mínimo, mas é de regulamentação, que aumenta o custo empregatício. Foi a questão dos direitos das empregadas, que foi visto como uma grande vitória, né? Sobre a mesma
falácia da teoria da exploração, certo? Só que aí eu vou ter que entrar em economia, teoria econômica denso, né? Eu não vou falar de teoria da exploração agora. Mas enfim, criaram direitos positivos, né? Através da lei. Adicionais, que aumentaram o custo de você empregar uma empregada regularmente, né? 5 dias por semana. E isso gerou uma redução pela demanda por empregadas, né? Empregada doméstica. E várias famílias mudaram os hábitos dele, fizeram outros tipos de acordo com a empregada, chamando 2 vezes por semana e outros tipos de vínculos, chamaram de arista, enfim. Porque realmente o custo de estar empregando essas moças aumentou por conta de uma imposição legal. Tá certo? E é um trabalho menos especializado, obviamente. E quem se ferrou? O trabalhador que eles queriam ajudar. Então, muitas vezes a gente vai ver que essas medidas artificiais, essas medidas estatistas, né, para não dizer todas, ela vai ser contraproducente. Ela não é só ineficiente, como ela é contraproducente. Ela gera um estado de coisas menos satisfatórios do ponto de vista de quem propõe a intervenção. Tá? São alguns exemplos. Como os preços mínimos afetam os resultados de mercado, né? O preço mínimo, que é o price floor, se você só pensar no chão, contra-intuitivo, ele tem que estar acima. Aqui ele está abaixo do vinculante. Okay. Beleza? Então não tem efeito. Tudo que tiver acima dele, que é permitido flutuar. Então, chega no equilíbrio, não tem problema. Agora, mínimo só para cima, que pode ser pago. Então, o que que vai acontecer? Aqui no caso a gente está falando do mercado de fatores, mercado, principalmente mercado de trabalho. Aqui vai ter mais oferta de mão de obra do que demanda por mão de obra, efetivamente. Então, esse excedente de mão de obra é o quê? Desemprego. Tá? O cara que está procurando trabalho não consegue. Desemprego institucional, né? Como o Mises fala no seu nome. Aqui. Isso aí. A lei salário mínimo não afeta trabalhadores qualificados, só os adolescentes e os menos qualificados. No caso, eu falei, por exemplo, das empregadas domésticas, né? Em termos contábeis, todos esses direitos de transporte e tudo mais que eles obrigam o empregador a pagar, eles são contabilizados como salário, tá? Aí, um aumento de 10% do salário mínimo, né? Que é uma estimativa nos Estados Unidos. Avaliando o controle de preços. Relembre um dos 10 princípios, né? Os mercados são a única maneira racional. Eu distorci totalmente, né? Maneira que o Mank explicou, mas enfim, né? Geralmente uma boa maneira de organizar a atividade econômica. Os preços são sinais que guiam a alocação de recursos na sociedade. Isso daqui é importante, né? Já que a informação é dispersa. Aqui você finge que ela é simétrica, tá? Porque a gente vai trabalhar com concorrência perfeita, a gente tem que partir dos pressupostos do mundo de unicórnios, dos neoclássicos, que é informação simétrica, concorrência perfeita, homo econômicos, né? A gente quer conveniência no lugar de veracidade aqui, né? Mas enfim, o mundo de unicórnios aqui, da informação simétrica, eles não vão falar por como que os preços são sinais que passam a economia dispersa. Então, mas eles já têm alguma ideia de que os preços guiam a alocação de recursos, né? Baseado na contabilidade de custos que a gente vai ver mais para frente em custos de produção, teoria da firma. Essa alocação alterada, quando políticos restringem preços, né, eles distorcem os sinais da alocação de recursos. Você até mais ousado aqui, eu vou falar que com política monetária eles fazem a mesma coisa. Os controles de preço muitas vezes têm a intenção de ajudar os menos privilegiados, mas frequentemente machucam mais do que ajudam, ou seja, são contraproducentes. Legal? Agora impostos, né? A gente já falou de tabelamento. Por que que tabelamento não funciona? Então, meu amiguinho, se o seu amiguinho soção do PSOL, seu amiguinho votador do PSOL, ficar falando que tem que tabelar preço, ou se é streamerzinha de LOL, que não sabe economia, quer dar palpite,
Você fala, ó, filhota, recursos são escassos, olha aqui esse modelo. Ele vai vai ser mais intuitivo para você entender como que as coisas funcionam. Enquanto houver escassez, vai ter um produtor, vai ter um consumidor, vai ter oferta, vai ter demanda. Tá certo? Não é função unicamente catalática, função de mercado. Tá? Mesmo se você tiver uma economia planificada, o ofertante vai ser monopolista, mas ainda assim você vai ter o lado da oferta, vai ter o lado da demanda, né? E tem alguns outros problemas, né, de ter uma economia planificada, né? Mas enfim, enquanto houver escassez, cara, não importa se o produto é uma necessidade, recursos são escassos, isso não vai mudar. O fato de ser saúde, de ser um negócio que sem aquele bem, as pessoas morrem, não importa, é escasso, não é finito, não existe mágica, não existe Papai Noel, não existe pó de pirilim-pim-pim, cara. Isso é foda, cara. Eu vejo economista falando que não, porque é uma necessidade, então muda toda a lógica do mundo, a gravidade muda, você pode voar super saiyajin. Não, cara, não. Tá? Recursos são escassos. Não adianta falar que é uma necessidade que tem que prover para todo mundo, porque ainda é limitado. Certo? A única maneira que a gente tem de maximizar as coisas é com a produção, não com o governo querendo ser o Papai Noel e oferecer para todo mundo porque é uma necessidade. Tá? Aquele meio serviço. Bom, enfim, reis de dados, vamos continuar aqui. Impostos. O governo arrecada impostos em vários bens e serviços para aumentar a renda, para pagar pelos serviços públicos, né? É o Papai Noel, né? Rouba dinheiro da sociedade para monopolizar esse tipo de bem e serviço. O governo pode fazer o que os compradores ou vendedores paguem o imposto, ou seja, ameaça de violência, né? Até morte. O imposto pode ser uma porcentagem sobre o preço do bem. Tá, e o imposto ele incide em função do preço ou pela uma quantia, que é o mais comum, por cada unidade vendida. É legal uns exercícios, tá? Vai ter a parte de exercícios quando acabar o módulo básico. Eu vou colocar provavelmente fim do módulo básico. E aí a gente vai descer o rei em exercício, chamar o Henry, chamar o Tucano. Isso se eles não quiserem colar antes, né? Apesar da gente estar dando um break agora. A gente pode fazer uns exercícios legal nesse sentido aqui para vocês verem como que a gente vai aplicar. Para vocês verem como que a gente vai aplicar o imposto. Tá? No, na fórmula. Por questão de simplicidade, somente analisaremos por unidade, né? Então vai ser pela quantidade, vai ser T vezes Q e vai somar com a função. Tá? Na função custo. O mercado de pizza, né, um equilíbrio normal aqui, sem imposto. Você vai ver que a demanda é ligeiramente mais inelástica do que a oferta. Então, aqui, ó, aqui vai ter o T, incidência tributária. Você está vendo que a demanda ela desloca para a esquerda, né? Então, a função custo aqui da empresa ela se mantém. Então, a oferta aqui ela vai se manter, mas aqui você está vendo que os impostos, eu acho que aqui é o preço recebido, se não me engano, o preço pago pelos consumidores vai ser maior. Ó, vamos ver. Assim, o imposto sobre os compradores desloca a curva para baixo ou para esquerda. Custo de 1,50 por unidade. O preço que os consumidores pagam agora é 1,5 maior que o preço do mercado P, né? Então, ele vai pagar isso daqui e o vendedor vai receber isso daqui. Teria que cair em 1,5 em dólar e 50 centavos para fazer os compradores interessados em comprar na mesma quantia de antes. Uma, e aí seria se o produtor arcasse com todo o custo. Se P cair de 10 para 8,50, os compradores ainda vão comprar 500 pizzas, que seria a quantidade original aqui, né? Entendi. Tá certo. Isso daqui seria o quanto ele seria necessário para demandar a mesma quantidade. Entendi, né? Então, no novo equilíbrio, você está vendo aqui que ele vai ter o quê? Que ele vai ter uma quantidade demandada menor. E o preço de mercado, incluindo os impostos, vai ser menor do que nesse ponto aqui.
Mas os dois estão com impostos, né? Se não me engano. Sim. É que esse gráfico ficou uma bosta. É, novo equilíbrio. Tá certo? E aqui tem quanto os vendedores recebem, né? Que é o preço supply, preço dos ofertantes. Isso daqui é o preço que os consumidores pagam. Isso daqui era o preço inicial. Tá? Então vocês estão vendo aqui, ó, que o produtor, ele arca com só 50 centavos do ônus. Por quê? Porque a oferta é mais elástica que a demanda, tá? Você está vendo que ela é mais, a curva de oferta ela é mais horizontalizada do que a curva de demanda, que a curva de demanda tem uma inclinação mais acentuada, mais íngreme, mais voltada para o vertical, porque ela é mais inelástica. Né? Quem for o mais inelástico é sempre quem toma mais no cu. Tá? Se a elasticidade da demanda e da oferta forem equivalentes ou muito próximas, vai ter um certo equilíbrio aí na incidência do imposto, mas quem é mais inelástico é sempre quem se ferra. Tá? Quem se ferra mais? Se pensar, por exemplo, numa oferta totalmente inelástica, o ofertante ia arcar com todo o ônus do custo adicional, imposto. Se fosse a demanda, a mesma coisa. Se outra for perfeitamente elástica, não arca nada. E a outra arca completamente também. É dividido entre os participantes do mercado. Né? Já fizemos análise disso daqui já. Imposto sobre vendedores. Tá certo? Imposto sobre vendedores aumenta o custo de produção, desloca a curva de oferta para a esquerda. Desloca a curva de oferta para a esquerda, a quantidade ofertada vai ser menor, o preço vai aumentar. Tá certo? E o imposto, ele é. O ônus dele é dividido de acordo com as elasticidades, tá bom? Tem um artigo do Henry sobre imposto ser repassado lá que eu li depois de um tempão procrastinando. Que ele me falava desse artigo, não sei o quê. É mais ou menos essa ideia aqui da incidência do imposto. Vai aumentar o custo dos vendedores, vai subir o preço aqui, pelo aumento do custo, P vai aumentar para uns 50, esse aumento de custo, né, vai estar repassando. Assim, o imposto sobre os vendedores desloca a curva S pela quantia do imposto, tá certo? Isso daqui, mais a quantia do imposto, dá isso. Simple. Tá legal? Novo equilíbrio, nova quantidade, novo preço, que é o preço com imposto. Isso daqui é o preço que o vendedor recebe, isso daqui é o que o consumidor paga, isso daqui é o inicial, né? Mesmo esquema. Resultado é o mesmo em ambos os casos. A incidência do imposto são os mesmos se o imposto é incidido em compradores ou vendedores, né? Porque o que vai determinar é a elasticidade mesmo, as leis catalásticas, as leis do mercado, as leis econômicas, e não a vontade do governante. Aqui, ó. Oferta é mais elástica que a demanda, certo? Então, quem vai se ferrar? Quem é mais inelástico? Quem é mais inelástico? A demanda. Então, tá vendo aqui que a demanda aqui vai se ferrar mais? Que oferta? É o que eu falei pra vocês. Mais fácil para vendedores saírem do mercado, dessa modo os compradores arcam com a maior parte do ônus do imposto. O que eu falei antes, né? Porção do comprador, porção do vendedor. Tá vendo? E aqui a demanda é mais elástica, a oferta é mais inelástica. Quem que se ferra mais? Porção do vendedor. Tá vendo que é maior? É isso. Mais fácil para os compradores saírem do mercado, os vendedores arcam com a maior parte do ônus do imposto. Tá vendo a importância de saber a elasticidade? Conceitualmente, não só matematicamente. Estudo de caso. Quem paga o imposto sobre os bens de luxo? Produtor, porque a demanda é elástica, né? Porque não é uma necessidade. Aqui, ó. Anos 90. Congresso norte-americano aprovou novo imposto sobre bens de luxo, como iates, jatos, blá blá blá. Porsche, tá ligado? Teles. Enfim, ele quer aumentar a receita federal, né? Roubando mais os ricos.
Mas quem realmente paga esse imposto? Quem realmente se ferra? Quem é mais inelástico, gente? Aqui, o comprador de um bem de luxo que não é uma necessidade, que é um bem ostentatório, ou é que tem o bem de Veblen também, né? Mas você tem um bem ostentatório que não é tão necessário assim. O que é mais elástico? O produtor ou que produz ou itens raros, caros, ou o consumidor que não tem uma necessidade, em verdade, para esse tipo de bem. É claro, quem mais elástico é o consumidor aqui. Quem vai se ferrar com o ônus do imposto é o produtor. É aquele negócio, é contraproducente, né? São medidas que, por desconhecimento econômico, têm efeito adverso, têm um efeito oposto do que se planejava pelo cara que propôs a política, né? Ou pelos caras, né? Pelo Congresso aqui, que votou. Entende o problema? Aqui, ó. Incidência, tá vendo que ofertante? Aqui, ó. É quem mais se ferra, ó quem tem a porção maior do ônus do imposto. Tá entendendo? Demanda elástica ao preço. E a curto prazo também, né? Pelas limitações que a gente viu lá atrás, a oferta é inelástica. Mais inelástica, né? Assim, as empresas que constroem iates e outros bens de luxo pagam a maior parte do imposto. Certo? Corte de imposto na folha de pagamento. Aqui tem um exercíciozinho. E algumas perguntas. Mas enfim, vou concluir aqui e tem um resuminho. Então, isso daqui é simples também, é outra aplicação. Só estou tentando não ser muito redundante aqui. É como todos os outros slides, isso daqui eu disponibilizei para vocês. Cada uma das políticas desse capítulo afetam a alocação de recursos na sociedade. O imposto na pizza reduz o equilíbrio, né? A quantidade de equilíbrio. Com a menor produção de pizzas, recursos se tornarão disponíveis às outras indústrias, né? O salário mínimo causa excedente de trabalhadores, ou seja, desemprego. Então é importante que os caras da política apresentem essa política com conhecimento econômico, né? Ou seja, não proponham medidas intervencionistas. Um preço máximo é um valor máximo legal para o preço de um bem, né? Que está resumindo o que a gente estudou. Um exemplo de preço máximo é o controle de aluguéis. O preço máximo está abaixo do equilíbrio, é vinculante, causa uma escassez. Um preço mínimo é o valor mínimo legal para o preço de um bem. Um exemplo de preço mínimo é o salário mínimo. Se o preço mínimo está acima do preço de equilíbrio, é vinculante, causa uma sobreoferta. Sobreoferta de mão de obra de um salário mínimo é desemprego institucionalizado. Beleza? Aqui, ó, imposto. Coloca um abismo entre o preço que os compradores pagam e o preço que os vendedores recebem. Causa uma queda na quantidade de equilíbrio, independente do posto ser colocado os compradores ou vendedores. A incidência vai ser determinada pelas elasticidades de cada uma das curvas. A incidência tributária, divisão do ônus do imposto entre compradores e vendedores, independe do imposto ser cobrado de um ou de outro. A incidência depende das elasticidades, tá? Então é isso, gente. Tá legal? Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês estejam gostando dessa série. Também, uma coisa legal para você entender é que quando a gente estudar a economia de bem-estar, welfare economics, você vai ter aqui o excedente do produto, o excedente do consumidor, que é a disposição a pagar do consumidor, e aqui a disposição a pagar do produtor, excedente do produtor. Ao gerar imposto, essa parte aqui vai ser uma perda de peso morto, que vai ser as trocas mutuamente benéficas que deixam de ser feitas, tá certo? E aí a gente vai ver outras perdas de peso morto, além da incidência tributária, mas aqui é importante para a gente ver que o imposto gera uma perda social, mesmo que o Estado gaste criando bens e serviços e consumindo, ele vai estar gerando um custo de oportunidade de demandas que são mais urgentes de serem atendidas, tá? Então isso daqui é importante, inclusive, para criticar o desenvolvimentismo. Mas enfim, guys, essa série aqui. Eu estou muito orgulhoso dela, estou muito feliz, eu pretendo continuar fazendo. É muito legal o feedback de vocês, me ajudem a divulgar essa série para os seus amigos que também estudam economia e tal. E não deixe de dar like, se inscrever no canal, toda aquela viadagem de YouTuber, ativar o sininho, etc. E, cara, eu vejo vocês na volta, ainda vou me planejar para estar continuando essa série.
É óbvio que eu pretendo continuar essa série. Infelizmente, eu vou ter que fazer uma pausa nela, né? Mas enquanto eu tô lá no meio do mato estudando, vocês podem estar vendo todos esses vídeos aí que eu gravei até agora. Acho que 8 vídeos, esse deve ser o 8º vídeo. Então tem bastante vídeo aí com conceitos muito importantes para vocês revisarem ou aprenderem pela primeira vez. Infelizmente, eu me despeço por hora. É um até logo. Espero que tudo dê certo. Eu sempre me viro e faço dar certo, mas continuem me apoiando aí e compartilhando com seus amigos, tá bom? Eu não vou ficar com muita redundância aqui, não, cara. Que eu tô meio com sono. Então é nóis, fui. Até mais, ver.